Galera, vamos lá, mais um vídeo aqui pra nós, então já deixa o like, se inscreva no canal que é bastante importante. Galera, é um airdrop aqui dessas caixas misteriosas. Se você ganhar uma caixa dessa aqui, ó, olha só quanto é o valor que você pode vender aqui na Binance. Isso mesmo, você vai botar o seu ID de usuário da Binance aqui e você vai poder vender uma caixa misteriosa dessa. Ó, lembrando que são 150 sorteadas, beleza? Ó, tem caixa aqui, ó, de 205. Tem caixa aqui de 171 dólares. Tem caixa aqui de 1 BNB. Ó, 1 BNB. 0,1. Não, 0,5 BNB. Equivalente a 366 dólares. Beleza? E se você ganhar uma caixa dessa, você vai poder vender aqui na plataforma da Binance NFT. Isso é um sorteio bem legal aqui para você estar fazendo. Eu tô no Twitter da Binance NFT, da Binance NFT, beleza? Lembrando, para você fazer esse airdrop, tem que fazer o quê? Ter cadastro na Binance, beleza? Vamos lá, você descendo mais um pouquinho aqui, tá bom? Se você descer mais um pouco, vai falar sobre algumas parcerias, principalmente que eu quero se ressaltar a parceria com a FOTA, certo? É o jogo bem legal, Metaverso, a parceria fez a Binance, tá bom? Se não me engano, deve ser na parte de NFTs. E se você descer um pouco mais abaixo, cadê? Pronto, tá aqui, ó. Aí tem esse airdrop aqui de 150 caixas misteriosas, beleza? Se você clicar aqui, vou deixar esse Twitter, é claro, na descrição do vídeo para você clicar, certo? Vou deixar esse Twitter na descrição do vídeo. Aí você vai clicar aqui, ó, beleza? Tá vendo meu mouse aí? Deixa eu ver se tá vendo meu mouse. Tá assim. Vamos lá. Se você clicar aqui, vai estar aqui, ó. Faltando 32 dias, certo? Aniversário de 5 anos da Binance, certo? 150 caixas misteriosas aqui. E comemoração do aniversário de 5 anos da Binance, distribuindo 150 caixas misteriosas, tá bom? Com edições limitadas, beleza? Vai ser essas caixas negras aqui que vai ser distribuídas, beleza? Então, como eu falei para vocês aqui, ó, as caixas misteriosas, condição limitada, com um conteúdo NFTs, certo? Feitos para comemorar a ocasião especial. Aí ele pergunta: você quer ter esse NFT, certo? E tem uma chance de ganhar BUSD também exclusivo, tá bom? Aqui nós temos um evento que vai começar dia 7 de julho, que já começou, certo? E vai terminar 11 de julho, beleza? Mas aqui tá falando dia 7 e termina dia 11, beleza? Mas aqui embaixo tem 32 dias, então não sei exatamente, certo? Acho que eles colocaram a contagem em cima errada aí. Bom, tá bom? Mas o evento vai terminar aqui dia 11 de julho, beleza? Complete as tarefas abaixo aí para ganhar esse sorteio. Lembrando que é bastante importante, ressaltando, certo? Que é um airdrop oficial aqui da Binance NFT, beleza? O selo de verificação tá aqui, tá bom? Tem quase 90 mil seguidores. Para você estar respondendo aqui, vou fazer juntamente com vocês, certo? Primeira coisa, tá aqui, ó. Você vai conectar uma das redes sociais dessa aqui, tá bom? E você vai vir aqui, ó, e colocar o ID da Binance, a sua conta da Binance, sua conta de usuário. Você vai vir aqui, ó, painel de controle. E aqui no painel de controle, galera, você vai pegar o seu número de registro aqui, certo? Da Binance. Isso é como se fosse a sua identidade, seu número de identidade. Tá bom? Pronto, aqui galera, tá aqui ó, o ID, certo? Aqui ó, ID de usuário, tá bom? Tá aqui, você vai copiar, Ctrl C, e vai botar aqui ó, nesse espaço, Ctrl V, meu ID de usuário tá aí, beleza? Aperta aqui, ok, confirmado, tá bom? E aqui vai ser bem simples, seguir no Twitter, eu já tô seguindo, então vou só aperta aqui para verificar. Esse aqui é o retweet, a gente vai ter que retweetar essa paradinha aqui, aperta aqui retweet, pronto, tá aqui ó. E aqui tá pronto, é Twitter. Lembrando que você vai ter a oportunidade de ganhar entre essas 50 ou 150 caixas misteriosas, beleza? Aí você pode vender essas caixas misteriosas por BUSD lá na plataforma de Binance NFT. Vou mostrar para vocês aqui onde é que você encontra essa plataforma, tá? Se você não sabe. Aqui você vai seguir no Discord. Pronto, você tá aqui na Binance NFT. Você vai apertar aqui, ó, Verification, beleza? Vai apertar aqui. Deu ok, opa, já apertou já. Verificar aqui, ó. E vai aqui, ó, apertar em verificar, beleza? Pronto. Aí você vai clicar nesse link aqui embaixo,
Ah, sim, você tem que responder o CAPT, viu? Bota aqui o CAPT aqui, ó. Deixa eu botar esse CAPT aqui rapidinho. Pronto, verifiquei o CAPT aqui, ó. Lembrando que você tem que colocar as letras que estão em verde, certo? Aqui, ó. Verifiquei o CAPT, coloquei certinho e verificado, beleza? Volta tudo aperto aqui, ó. Continuar, bora ver. Pronto, então foi certinho, beleza? Vou fechar aqui o Discord para não ficar essa zoadinha chata. Aperta aqui, ó. Esse aqui é o canal deles no YouTube. Você vai só se inscrever, colocar o link na aba, não, na aba aqui. É acima e vai só se inscrever aqui. Pronto, aperta continuar depois que você escreveu. Tem aqui o Instagram deles também. Você vai apertar aqui, ó, e seguir eles lá no Instagram. Pronto, aperta continuar. Juntar-se aqui no Telegram. Pronto, aperta continuar. E aqui é outro grupo Telegram aqui, ó. Você vai colocar juntar-se aqui, aperta aqui no link e você vai botar o seu arroba de usuário, beleza? Muito importante que você coloque seu arroba de usuário certo para estar verificando. Pois se você for um dos ganhadores, eles vão estar verificando isso aqui, tá bom? Você bota aqui seu arroba de usuário. Bota aqui Léo Costa underline C. Lembrando que seu arroba de usuário está aqui, ó. Você vem aqui, ó, configuração e tá aqui, ó, o arroba de usuário aqui, ó, Léo Costa underline C, beleza? Pronto, esse aqui é o arroba de usuário do meu Telegram, beleza? Tá aqui, coloquei certinho, segui aqui, ó, e aperta aqui OK. Fiz todas as tarefas, beleza? Então, tá legal, tá de boa. Agora é só esperar o resultado que, mais ou menos, galera, eles vão estar anunciando depois de uma semana após o término, ou de uma semana a 15 dias. Galera, falando aqui sobre a Binance, aqui, ó, você bota aqui, aperta aqui, ó, NFT, vai criar sua conta, se você não for criado. Lembrando que vou deixar na descrição do vídeo para você criar sua conta, se você não criou ainda. E aperta aqui, ó, aqui na extensão NFT. E aqui nós temos aqui o mercado de NFT na Binance, onde você pode estar vendendo esse NFT que você ganhar. Se você for um sorteado, você vai vender em BUSD. E com certeza, essas caixas Prime, essas caixas misteriosas, vai valer muito dinheiro, tá bom? Eu vou dar uma olhada aqui, ver se eu acho essas caixas misteriosas para saber quanto é que tá valendo essa caixa para você poder vender aqui na Binance. Galera, vamos lá. Tá aqui, ó. É aniversário da Binance, né? Como você pode ver aqui, ó, é os 5 anos. E se você for mais embaixo aqui, ó, esses aqui são alguns itens quando você abre a caixa misteriosa, certo? Vai aparecer alguns itens desses. E uma caixa misteriosa, como você pode ver aqui, ó, exatamente, certo? A venda nós temos aqui na Binance 489. Preço mínimo aqui fica entre 100, ó, tem um preço mais alto que você pode estar vendendo, ó, que é 200 e 255, preço médio R$ 77, 77 dólares, e preço mínimo aqui tá de fica entre 159 dólares, beleza? Eu vou tá ver se eu consigo abrir aqui, comprar. Pronto, tá aqui, ó, para comprar exatamente aqui, ó. Tem aqui os caras, a pessoa tá vendendo, tá bom? Não, aqui a Binance tá vendendo, ó. Tem caixa de 200, 171, 150, tem 1,5 BNB, que dá 366 dólares, beleza? Então tem vários preços aqui, mas tudo acima de 150 dólares, beleza? Então é um dinheiro bom para vocês aí. E se você ter essa sorte de estar ganhando essas caixas, perfeito, ótimo demais, tá bom? Então é isso aí, galera. É, como você viu, uma ótima oportunidade para você estar ganhando. E você, se você é uma pessoa que tem sorte, né? Quem sabe? Então é isso aí, 150 caixas para você estar concorrendo aqui na Binance, tá bom? Tamo junto e tá ligado que é só o começo. E valeu!